Mas se botar em pé, não pega todo mundo. Aí, pé, não vai pegar todo mas... Sua Jalambique, assim foi fundada essa banda. Eu, seu Madedé, fazendo para levar alegria a todo esse público brasileiro. Contrate nós, 998-083-404, falar com o Tony Bahia. Para vocês, para o Brasil, Sua Jalambique, ao vivo! Que eu sou um cara bacana e que quando a gente briga e que crê que nós te ama, então esquece logo isso, vem com tudo aqui pra cama. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana e que quando a gente briga e que crê que nós te ama, então esquece logo isso, vem com tudo aqui pra cama. Por isso que me ama, amor, sou espera que você. E que quando a gente briga e que vê que nós te ama, e não esquece logo isso, vem com tudo aqui pra queima. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana, e que quando a gente briga e que vê que nós te ama, e não esquece logo isso, e vem com tudo aqui pra queima.